Todos vocês me conhecem. Nos encontramos uma vez por ano, na véspera de Natal. Todos vocês, crianças, adultos e jovens. Eu também já fui criança. Você não acredita? Deixe-me contar uma história. Nicolau, querido, a Ana está com febre alta e eu vou ter que levá-la até o médico da vila. O fogo deve durar até nós voltarmos. Devemos voltar quando o ponteiro pequeno e o ponteiro grande estiverem desse jeito. Vamos um pouco mais rápido porque vamos tomar um atalho pelo gelo. Nicolau, você pode terminar o presente da Ana enquanto espera? Tudo bem? De onde tirou a ideia de dar presentes no Natal? Bom, pelo menos é uma boa ideia. Nicolau, encontramos as pegadas dos seus pais no gelo. E as pegadas levavam direto para a água. Lamento muito. Vai querer ver um garoto órfão com fome. Ou congelando até a morte. Não, mas é claro que não. Nós já temos 3 crianças. É a mesma coisa para todo mundo. As mulheres dos pescadores sabem como é difícil levar a vida que temos. E o Nicolau... Por que não atira no lago junto da família dele? Eu posso fazer isso. Claro, se nenhum de vocês for homem o bastante. Aí ele desaparece. Ei, vem cá. Esse baixinho não tem nem um pouco de senso de humor. Eu tive uma ideia. Eu e Cristina podemos tomar conta dele por um tempo.
Eu tenho tido muita sorte na pesca ultimamente. Temos algumas economias guardadas. Eu acho que nós podemos alimentar uma boca extra. Pelo menos durante o inverno. Acho que a vila toda poderia se reunir e tomar conta do garoto. É o que eu penso. Quantas famílias nós temos aqui? Levantem a mão. 4, 5, 6. Cada família deverá tomar conta do garoto por um ano inteiro e depois mandá-lo para a próxima casa. Bom, acho que podemos solucionar assim. Olha aqui.